pessoal, tudo bem com vocês? Espero que esteja todo mundo bem, gente. Por aqui a gente tá bem, graças a Deus. Iniciei aí o vídeo mostrando a vocês fazendo o preparo da massa cuba, né? E no outro vídeo que eu fiz aí mostrando algumas receitas, fazendo goma, polvilho, né? Aí eu botei também uma parte para cubar, como se diz esse processo, né? Que é a fermentação da macaxeira, para quem não conhece. Tem vários vídeos já aqui no canal mostrando a vocês como fazer. E hoje eu lavei essa massa, já tava no ponto. Passou 6 dias para ela poder cubar, né? Amolecer, fermentar, como se diz. É quase um apodrecimento da macaxeira. E hoje estava no ponto, aí eu lavei. A gente vai fazer hoje algumas receitas também para amanhã. Vai mostrar para vocês amanhã um café da manhã bem preparado. A gente tá com visita aqui, nossos parentes aqui. Diana, Vilma já tava, né? Que Vilma chegou já faz uns 4 dias, mais meus sobrinhos. E hoje veio Diana, que é minha prima. Veio as filhas dela também, que também são primas da gente. Ela veio até pelo São João aqui, passou o São João com a gente. E sempre estão por aqui, né? A gente foi criado junto. Quando chega aqui é aquela festa, né? Todo mundo cozinha, todo mundo trabalha, é como se fosse de casa. A gente não tem, recebe como visita, não. A gente recebe como se fosse uma pessoa de casa, já que a gente convive há muito tempo. A gente foi criado desde pequeno, tudo junto. E sempre que eles vêm passar alguns dias aqui, a gente faz esse café da manhã bem caprichado. Aí amanhã, aproveitando que a gente fez a massa cuba, a gente vai fazer algumas receitas para vocês de bolo. Diana vai me ajudar também a fazer um bolo, que ela tá com vontade de comer bolo de massa cuba. E já fiz a massa de um pão caseiro tá ali também. E a gente vai fazer mais algumas receitas. E tava aqui dando comida para as galinhas, não sei se vocês notaram, mas eu tô aqui dentro do galinheiro. Então, tudo por aqui. Já tava botando ali batata doce que eu cozinhei com meu sobrinho. E o Antoninho cozinharam bastante batata doce. Aí eu tô aqui. Botei comida, já comeram. Tá tudo cheia. Galinha. Tudo cheia. O galo tá até deitado ali. Aí estão por aqui, ó. As galinhas já comeram bastante batata doce. O galo chega, tá deitado, tanto comeu. Olha o gigantão aí, ó. Agora a massa de pão já está descansando. Daqui a pouco eu vou voltar para modelar os pães. Vou mostrar a vocês. Vou fazer também os pãozinhos de queijo. Tem bastante polvilho ali. E agora eu vou buscar o girinho lá na roça. E anda por aqui, pessoal. Né? Tá por aqui brincando. Oi, pessoal. Toninho também, né, Toninho? Uhum. Pronto, pessoal. Aqui tá o resultado da massa. Da massa puba, né? Que eu já mostrei aqui no outro vídeo que eu postei, o processo, e hoje eu mostrei lavando ela, né, a massa. Já tá aqui pronto, daqui a pouco a gente vai usar aqui para fazer uns bolos, vai fazer cuscuz. É bastante coisa aqui para o nosso café da manhã, de amanhã. Aqui tá a Diana, que veio. Olá, pessoal. Mais uma vez aqui no sítio, né? Aí a gente vai preparar amanhã um café da manhã, né? Isso. Um café da manhã. Tem bastante gente também, né? Tipicamente nordestino. E ao ar livre, né? Vai ser lá. Isso, na mesa. Ao ar livre. Debaixo do pé de... manga. De manga. Aí a gente vai mostrar aqui pra vocês também. Tem a massa do pão aqui que a gente vai modelar agora. A massa do pão já descansou. Agora a gente vai modelar ela. E também Diana quer fazer um cuscuz, né? De massa puba. De massa, com queijo e coco. Eu não provei ainda não. Vai ser a primeira vez que eu provo. Vai gostar, com certeza. É pra quem conhece, o pessoal sempre tá por aqui. A gente foi criado junto, né? Desde verdade. Pequeno. Aí é como se fosse de casa aqui. Quando vem aqui aquela festa. Então. E tem mais gente por ali. Amanhã vocês vão ver tudinho no café da manhã. Isso. E eu vou amassar também uns pãozinhos de queijo daqui a pouco. Fazer uns bolos, né? Um bolinho de milho, né? Uhum. Vamos fazer um bolinho de milho. Já ralei aqui, ó, o milho. Milho zarolho, né? Como a gente chama aqui. E Diana vai preparar depois aqui o bolo. Aí tu divide aí a massa, mais ou menos. Gosto disso, eu tô que sabe mais do que eu. Divide aí, vai ficar com essa daí. Eu que sobrar, vou fazer um bolinho. Não tá vendo essa massa. Despejar ela assim. Põe o botei farinha, viu? Tu unta como não? Tu unta? Eu unto. Mas tu não unta, a gente pode assim, não. Eu unto, me também. Não sei como unta. Tem que passar, porque... às vezes gruda, né? E perde o pão todo, fica todo patuchado. Como eu sou raiz, eu vou passar também.
Como eu sou raiz, vou passar com a mão. Mas eu só gosto de passar com a mão também. Mais ou menos um pouquinho aqui. Essa pequenininha, tá bom? Tá. Aquela média. Dá. Deixa eu pegar o rolo aqui pra abrir. É igual bolo, tem vezes que eu unto a forma do bolo, mas ele agarra ainda. Ainda, né? É. Acho que o segredo é a margarina, colocar bastante margarina. Deve ser. Porque tem vezes que você passa, pronto, aqui ó, ainda ficou, tá vendo? É, umas brechinhas assim. É. Acaba realmente grudando. Já tá quentinha a massa. Eu aprendi a fazer pão caseiro contigo. Aquela receita, né? Liquidificador. Uhum. Eu aprendi com uma amiga minha de Maceió. Eu meço mais a medida quando eu tô gravando, mas assim, quando eu faço em casa, eu não, nem aí no olhômetro mesmo, né? As bolinhas vai ficar tudo igual não, mãe. Eita, eu não ia botar... O queijo? O queijo. Vou fazer um desse daí com queijo de... O médio ou... Eu acho que fazer o grande. O grande? É, porque lá em casa todo mundo gosta, o pessoal gosta. Eu faço ele enroladinho assim. É? Aí vai ficar o queijo como? Só enrolar, pronto, é, pra todo dia. Fazer um pãozinho recheado, um pão pizza. O pessoal gosta só. Aqui tem presunto e... Queijo, mussarela e orégano. E orégano, né? Pra rechear. Vai ficar bem recheado esse. Tá queimando meu braço aqui. Será que vai ficar... Não vai encher não, né? Vai, acho que ele cresce. Tu acha? Eu acho que ele... Não, deixa eu fazer aqui. Pra afinar mais ele. Acho que ele vai encher. Esse daqui vai ser simples mesmo. É, simples. Aquela rosquinha que tu fez, colocou leite condensado, não foi por cima? Foi. Mas foi essa mesma massa, viu? Uhum. Não fiz massa doce, não. Espadeiro em ação. Espadeiros, boleiro. Eu gosto de cozinhar. Não gosto de cozinhar por obrigação, mas sim. Quando vai fazer... Quando a pessoa tá com vontade, é. Né? E principalmente quando tem muita gente, eu gosto de cozinhar para muita gente. Vai ter um evento, aí eu gosto de cozinhar. De fazer essas coisas que a gente ia fazer amanhã, café da manhã, montar a mesa, tudinho. Esse daqui é outro queijo ralado, fica diferenciado. Essas bolinhas aqui. Pronto, pessoal, aqui tá pronto os pães, ó. Modelei aqui com Diana agora. Ela fez esses daqui redondinho. Aí esses daqui são pão de forma comum. E esse aqui é recheado com
presunto, queijo e orégano. Agora a gente vai deixar crescer essa massa. Tem aproximadamente aqui 1 kg de farinha de trigo. Aí tá aqui o fogo já esquentando. Tem uma panela de água aqui pra gente preparar a janta. E essa cuscuzeira aqui, ó, pra gente fazer café, fazer bastante coisa. Aqui, hoje a casa tá cheia. Aí Diana agora vai fazer um bolo de massa puba. E também vai fazer um bolo de milho. Eu vou fazer agora a massa do pão de queijo. Pra deixar ele congelado pra amanhã, né? Porque pra fazer de manhã fica muita coisa, né? E a gente vai ver se faz mais um bolinho, algumas coisas aqui pro café da manhã. Amanhã é bem especial. O açúcar, uma xícara, menos de uma, porque eu não gosto de bolo muito doce não. Não sei se vocês gostam de muito doce. Não, também não. E até tá dando uma diminuída por causa de mãe, que mãe tá com as taxas meio altas. Tenta diminuir. Como leite de coco já é bem gorduroso. Eita, desastre aqui. Tem milho, né? Tá com uns milho na mesa cozinhado. Ah, é. Uma pena, né? Porque é o que eu mais gosto aqui do sítio é milho. Uma peninha. A massa. São 3 xícaras de massa. Mundial, né? Agora aquela xícara grande que eu medi o açúcar. É a mesma xícara, né? Como é a mesma xícara. Eu gosto de medir. Vamos lá. Vamos acrescentar um pouquinho de leite de coco. Aí amolecendo. Não esqueci de alguma coisa. Às vezes faço o bolo. Aí no finalzinho eu... Eita, esqueci de colocar o fermento ou outra coisa. O fermento é dizendo tudo, né? É, fala não. Não de água não, de leite de coco, né? É, mas como fica a massa, fica bonita. É bonita mesmo, hein? É, de fofinha. Aí tu bota fermento, né? Vou dar colocar fermento. Vou colocar um pouquinho mais de leite de coco. Mas é pouquinho mesmo. Espero que feche. Aí tu vai fazer o outro de milho? De milho. Eu vou usar esse leite de coco também. Aí bota os dois juntos, né? É, bota os dois juntos. Vou para montar a forma agora, dar uma paradinha, vou montar as formas. Mas ele fica bem leve, ó. Aí de milho, vai fazer como se fosse de fubá? É, como se fosse de fubá. Bato que nem a vez, bato o açúcar com os ovos e a margarina. Aí, em vez de botar trigo, boto a farinha do milho, então. Uhum. Tá
não desperdiçar, vamos fazer os bolinhos. Criança, né? Sobrou massa, foi? Foi, sobrou. Aí eu fico com medo de colocar pra não... Puxar demais, né? Aí uma vez eu fiz, aí esborrou, melou o fogão todinho, foi horrível. Vamos agora pro bolo de milho. Os ingredientes. É basicamente o mesmo do de massa. Quase uma xícara de açúcar, não botou cheio não. 3 ovos e uma margarina. Mas eu não coloco toda não. Bolo com de queijo. Vamos acrescentar agora a farinha de milho. Aos pouquinhos, vou colocar metade. E vamos lá. Colocar o restante. Vou colocar tudo em. Sobra pro cuscuz, né? É, sobra pro cuscuz de amanhã. Porque eu peguei, ralei liquidifiquei um milho e coloquei milho verde, aqui, né? Foi um milho verde. E coloquei aqui. Porque ele fica tipo uma textura de pamonha. Eu sei como é. Ele fica bem molhadinho. Gostinho do milho verde. É. Vou só colocar o fermento. É rapidinho, não precisa nem bater muito não. Só pra misturar mesmo. Aí não vai farinha de trigo não, né? Não, só, vai não. Vou só colocar milho. Um pouco de fermento agora e vou colocar na forma. Uhum. E aqui tá os pãezinhos de queijo. Vou congelar para amanhã a gente assar eles. Normalmente eu coloco uma tampinha de fermento. Que essa tampa aí já é uma colher, né? É. Ah, tem coco ralado, Valdir? Tem. Vou colocar um pouquinho, eu gosto de acrescentar um pouquinho de coco ralado. Pronto, depois que ele assa, você coloca uma canelinha. Canela em pó. Por cima, né? Então, fica muito, muito saboroso. Normalmente em casa eu faço no tabuleiro. Ele fica mais fininho. Deixa eu fazer aqui essa forma. Realmente. Mas sobrou, tem muito. Deve estar naquela forminha. Vou colocar na forminha. Vou pegar pra cá. E aqui tá a bira. Bira tá no cuscuz, né? Cuscuz, vai sair perfeito, primeira vez. Isso aí. O cuscuz caseiro hoje vai ficar por conta de bira. O milho vai estar aí. É caro um pacote de fubá? É caro? Rapaz. É barato, né? Falava pra você, viu? Acho que os caras estão cobrando muito barato, meu. Bom, nessas condições aqui, se for assim, eu acho que um pacote de cuscuz daquele de fubá tem que ser no mínimo aí uns 5 reais. Mas é. E antigamente era tudo assim no ralo. Quando quisesse comer o cuscuz, era no ralo. Por isso que os caras disseram, rapaz, manda alguém preparar isso aí, porque dá não. Tá explicado agora porque a fuba é industrializada. E vamos pro biscoitinho amanteigado, né? Pro nosso café da manhã. Eu coloco quase uma coalha. Vou colocar quase todas. Vou colocar tudo, né? Pra que ficar sem coisa. Meia xícara de açúcar. E trigo eu vou colocando até dar o ponto. Não tem uma quantidade certa, não, né? Eu vou até soltar da mão. É como massa de salgadinho, só que você vai colocar açúcar. Em vez do queijo ralado, você coloca açúcar. Eu vou acrescentar mais um pouquinho de trigo, porque ficou mole.
Coloca aqui, Rihanna, um pouquinho de trigo. Tô colocando, pode colocar mais um pouquinho. Eu coloquei mais ou menos meio pacote de trigo, meio quilo de trigo. Tá bom, filha? É a mesma massa de salgadinho, pessoal. Ela vai ficar soltinha. Eu vou fazer a metade desses biscoitinhos. Eu vou colocar coco ralado. Eu vou separar depois uma porção. Eu vou colocar coco ralado. E ele coloca mais um pouquinho de trigo, por favor, meu amor. Ainda não deu conta. Pode colocar. Tá bom. Soltou da mão, já tá bom. Você deixa descansar por 10 minutinhos. Deixa descansar. Pronto, isso aqui. Agora provavelmente vai dar o ponto. Pronto. Tá soltando a mão, ó. Eu vou pegar uma parte pra colocar coco. E vou deixar uma sem coco, porque agradar a maioria, né? Não sei quem é que gosta com coco, quem é que não gosta. Agradar todo mundo. Agora eu vou misturar um pouquinho de coco ralado. Vai ficar tipo um biscoitinho de coco. Esse café da manhã promete, viu? Isso que eu amo vir pra cá. Filha, pode guardar esse. E pega um pratinho pra mamãe pra separar esse aqui pra descansar também 10 minutinhos. Diana já tá aqui fazendo esse biscoitinho, né, Diana? É, esse é o amanteigado, então eu vou colocar doce de goiaba. E o outro, o que tá aqui, é de coco. Aí o de coco eu vou fazer ele em compridinho. Tem coco na massa? Tem coco. Eu vou ter coco ralado na massa. Aí eu vou fazer ele em compridinho. Assim. Tipo salgadinho. De festa, né? É. Ou você pode fazer também assim. Como a sapacada tá limpa, eu passo assim e saio cortando. Traz uma faca pra mim, por favor, Vilma. Tipo de é, você corta diagonal, assim, né? É, sai cortando e vai colocando. Muito prático, rápido. Aí aquele dali eu vou colocar os docinhos, doce de goiaba. Você corta assim, ó. Aí fica bem rápido. De fazer, né? É. O pessoal já tá jantando aqui, ó. Muita comida a gente fez hoje. Acho que foi o dia da comida, não foi? Já foi. E ainda tem mais amanhã, né, pra fazer. Pra comer. O cuscuz, né, de massa puba. E a gente já tá provando aqui os pães. Aqui na janta. Tem milho também, mas conseguimos milho lá embaixo. Aí tá o pessoal aqui, Roberta. Vê se o cuscuz e a Magalinha, vem, tio. E a Lê, pessoal, tudo bom? Zaqueu tá ali. Aí aqui tá as comidas. É muita comida, né? Aí pra deixar tudo pra amanhã, a gente já tá consumindo, comendo uma parte, né? Um bolo de massa puba. Esse aqui é o bolo de massa puba que Diana fez. Aqui é um biscoitinho de amanteigado com goiabada. Aqui é o pão, ó. Um dos pães, né? Na verdade, tudo é a mesma massa aqui. Aqui é bolo de milho, bolo de massa puba. Esse daqui é pão de forma. Tem canjica também que a Diana fez. Aqui é biscoitinho de coco e o bolo de milho. E aqui é o cuscuz de milho. Que Bira tava ralando ali o milho para fazer o cuscuz.
Estamos aqui fazendo cuscuz de massa, né? E os meninos aqui ainda não comeram. É a massa. Vai provar hoje. É, vai provar hoje. Massa de mandioca, um pouquinho de sal, coco ralado e queijo coalho, picadinho. Só misturar e colocar na cuscuzeira. Igual o cuscuz de milho, farinha de milho. No caso aí, gente, é a massa puba que eu lavei, mostrei lavando no início do vídeo, pra quem não tá entendendo. Aí ela botou coco e queijo e sal. Pronto. Aqui, gente, é só colocar na cuscuzeira, igual qualquer cuscuz normal. E botar água embaixo, né? É. Porque se esquecer... É, coloquei os dois dedos de água na cuscuzeira. O tempo de cozimento também é praticamente o mesmo, né? Do não é, Dina? É, tá... acho que 10 minutinhos. Tampa e só é... é, pegar a tampa. E aqui tem um bocado de comida ainda. Já acordou, não foi, Toninho? Bom dia. Bom dia, pessoal. Tá só esperando o café, né? Mais tarde tem jogo ali na arena, não tem? Uhum. Deixa eu jogar hoje. Depois a gente vai terminar o vídeo, que a gente começou o vídeo ali, pessoal, fazendo o campo deles. E agora... é, terminou, não foi? Uhum. Aí vai ter o jogo agora, a inauguração, né? Uhum. A mãe já tá ali, regando as plantas. É, só botar a rede na outra barra. Solta a rede na outra barra? É, a rede aqui. E aqui é onde vai ser o café da manhã de hoje. Tá ali Bira e tá Vilma varrendo. Tirando as folhas. O bom é que tá estiado esses dias, dá pra ficar aqui. Quando tá chovendo é muita lama. Vai outra barra. É? Outra barra. Por que botaram aqui? Agora eu vim aqui tem um palmeirense no meio. Depois. Tem um palmeirense no meio? É. Pronto, gente. Estamos aqui pronto agora para tomar o café da manhã. E todo mundo aqui reunido, parentes, famílias e amigos, para tomar aqui o café da manhã. Hoje tive a ajuda aqui de Diana na cozinha, Masterchef aí. E Vilma também ajudou. Todo mundo ajudou, né? De certa forma. E agora a gente vai tomar um café da manhã, né? Só tenho a agradecer a Deus por ter essa mesa farta e por poder viver esses momentos aqui. Que vão ficar marcados aqui na lembrança da gente, né? Todo mundo com saúde e feliz é o que vale a pena, né? Aí tem aqui, Verônica, mostra aqui direitinho. O que é que a gente preparou? O cuscuz, né? O cuscuz de massa. Tem pão de queijo, tem torrada, tem uns pães aí que a gente mostrou ontem fazendo. Tem bastante coisa. Ali é o bolo de milho, né, Dina? Isso. Bolo de milho. Lá do outro lado tem mais coisa. Tu mostrou já ou não? Mostra lá um pouquinho. E agora, Diana, vai fazer aqui uma oração em nome de todo mundo aqui para agradecer a Deus por esse momento, né? Só temos a agradecer. A palavra do Senhor diz, quão bom e quão maravilhoso é que os irmãos vivam em união, né? Então só tenho a agradecer por essa união, que Deus cada dia mais fortaleça essa união, né? No meio de nós. E assim oremos. Senhor nosso Deus, nosso Pai, Deus amado, Deus grande e todo-poderoso. Te agradecemos, Senhor, por tudo que Tu tem feito em nossas vidas. Te agradecemos por mais um dia, Senhor, pelos Teus livramentos, pelo Teu cuidado para com cada um de nós. Te agradecemos, Senhor, por cada alimento que está aqui nessa mesa, Senhor Jesus amado, que nunca venha faltar, Senhor, o nosso pão de cada dia. Que Tu possa também, Senhor, estar suprindo a necessidade daqueles que não têm. Muito, muito obrigada por tudo. Continua conosco, nos dá um dia de paz. É isso que eu te peço e te agradeço. Que Tu também continue, Senhor, abençoando cada inscrito de Valdir, Jesus amado, seja com cada um deles. Tu sabe a necessidade, o que cada um precisa. Que Tu possa ser com cada um deles,
cuidando todos os dias. Muito obrigada por tudo. No nome de Jesus que eu te peço e agradeço. Amém. Amém. Agora podem atacar, né? Nossa, melhor parte. Agora é. Já pode abastecer já? Esse foi o vídeo de hoje, mostrando um pouco aqui do nosso café da manhã bem especial aqui com nossos familiares e amigos. Espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenha ensinado alguma coisa aí a vocês nesse vídeo. E alguém quer mandar algum abraço para alguém? Sim, sim, quero sim. Quero mandar um abraço para todos os seguidores do meu filho Valdir, né? Que Deus ilumine a vida de cada um deles, pelo Brasil inteiro e até no mundo inteiro, né? Que Deus os proteja e que eles sejam felizes e que não falte nada em suas mesas. Amém. Eu quero mandar um alô também para todos os inscritos e em especial para minha amiga Cessa, Joseni, Dora, irmã Lourdes. E é isso. Seu Severino também, viu? Um alô. Forte abraço aí a todos vocês que fazem parte aqui do canal. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.